Olá, eu sou Pio Carvalho, sou pastor sênior da Comunhão Cristã Aba em Curitiba. É uma alegria muito grande poder estar falando com você e encorajá-lo e convidá-lo a assistir, acompanhar esse vídeo, essa mensagem que com certeza vai edificar o seu coração, vai edificar a sua vida. Há 25 anos nós estamos aqui salvando vidas e formando líderes, trazendo a palavra revelada de Deus ao seu coração. Antes, porém, nós vamos ter um louvor e logo a seguir, então, nós vamos ter essa palavra que vai fortalecer você em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Permaneça conosco. Estava ali.
This weekend has been a great privilege for my wife and I. Esse final de semana tem sido grande privilégio para minha esposa e eu. We have been in many churches all over the world. Nós já estivemos em muitas igrejas em todo o mundo. I've preached in about 31 nations. Eu já preguei em mais ou menos 31 nações. And I don't know of any church in the world. Eu não conheço nenhuma igreja no mundo that celebrates que celebra like this church celebrates. Como essa igreja celebra. Amen. Amém. I get the impression. Eu tenho a impressão that you really believe que vocês realmente creem that Jesus is who he says he is. Que Jesus é quem ele disse que é. I get that impression. Eu tenho essa impressão. And I also get the impression. Eu também tenho uma impressão that you really believe de que vocês realmente creem that you are de que vocês são who Jesus says you are. Que as pessoas que Jesus diz que vocês são. I get that impression. Eu tenho essa impressão. And Pastor Pewy and Miss Rose, thank you so much. Pastor Pewy, Rose, muito obrigado. It's a great privilege for my wife and I to be with you. É grande privilégio para minha esposa e eu estarmos com você. And Pastor Romeo. E Pastor Romulo. And I didn't say that quite right. No. No. And the whole family has just been a great joy to be with you. Tem sido uma grande alegria de estar com toda a família. I would like my wife to stand up. Eu gostaria que minha esposa se levantasse. This is Lisa. Essa é Lisa. I know that I look way, way too young. Eu sei que eu pareço muito jovem. But she has been my wife for 40 years. Mas ela tem sido minha esposa por 40 anos. Amen. Amém. We have a 35-year-old daughter. Nós temos uma filha de 35 anos. Have you sent her some videos? Você mandou para ela alguns vídeos? Our daughter is a worship leader. Nossa filha, ela é uma líder de louvor. And so my daughter in the United States has been watching some of these services. Então a nossa filha nos Estados Unidos tem assistido alguns dos nossos cultos aqui. Because we have so loved the music and the worship and the celebration. Porque nós amamos muito a adoração, o louvor e as músicas aqui. That we wanted her to see some of it. E nós queremos que ela escute e veja algumas delas. And we have a son who's 32. E nós temos filho que tem 32 anos. But I want to thank you for your wonderful hospitality, your kindness. Mas eu quero agradecê-los pela sua hospitalidade. It's just been an absolute joy to be with you. Tem sido uma grande alegria estar com vocês. I know the theme of this conference has been a new sound. Eu sei que o tema dessa conferência tem sido novo som. And it reminded me of something that is one of my favorite sections of the Bible. E me lembra de uma das partes uma das partes mais favoritas it's que eu tenho da Bíblia. In the book of Revelation. Está no livro de Apocalipse. The book of Revelation was written very late in the first century. O livro de Apocalipse foi escrito depois no primeiro século. John was the only one of the original apostles that was still alive. João era o único dos 12 apóstolos que ainda estava vivo. And the Roman emperor sent him into exile. E o imperador romano mandou ele ser exilado. On an island. Numa ilha. And while he was there, Jesus visited him. Enquanto ele estava nessa ilha, Jesus visitou ele. And he heard the voice of Jesus. E ele escutou a voz de Jesus. It was as the sound of many waters. Era como o som de muitas águas. And Jesus gave him a vision. E Jesus deu a ele uma visão. And revealed many things to him. E revelou muitas coisas a ele. And there were seven churches. E tinham sete igrejas that were back on the mainland. Que estavam lá no Oriente Médio. John was on the island of Patmos. João estava na ilha de Patmos. And he was from the church of Ephesus. E ele era da igreja de Éfeso. Ephesus was a great city with a great church. Éfeso era uma igreja, uma cidade linda, com uma linda igreja. And there were six other churches around Ephesus. E tinham seis outras igrejas em volta da cidade de Éfeso. And Jesus said, John, I want to talk to you about these seven churches. E Jesus falou para João, eu quero falar com você sobre essas sete igrejas. They were seven different congregations in seven different cities. Eram sete diferentes congregações em sete diferentes cidades. Today, that's the nation of Turkey. Hoje é a nação da Turquia. And Jesus told all of these churches that he was in their midst.
E Jesus falou para todas essas igrejas de que ele estava no meio delas. How many of you know that when we get together, Jesus is with us? Quantos de vocês sabem que quando nós estamos juntos, Jesus está conosco? Jesus is here now. Jesus está aqui agora. He said, Jesus said that he was walking even in the middle of these seven churches. Jesus ainda fala que ele estava andando no meio dessas sete igrejas. I don't think Jesus has changed. Eu não acho que Jesus mudou. The Bible says that Jesus is the same yesterday, today, and forever. A Bíblia diz que Jesus é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Can you imagine Jesus walking up and down the aisles of this church? Você consegue imaginar Jesus andando aqui nos corredores dessa igreja? And Jesus told John to write these things down. E Jesus pediu para que João escrevesse algumas coisas. And to send these letters to the different churches. E mandasse essas cartas para essas sete igrejas. And Jesus just talked to the churches about how they were doing. E Jesus só falou com essas igrejas sobre como eles estavam indo. He would tell the churches, "This is what you're doing well." E ele estava contando para essas igrejas, "Isso é o que vocês estão fazendo certo." And he would actually praise and he would commend them. E ele estava glorificando por isso. How many of you know Jesus is encouraging? Quantos de vocês sabem que Jesus encoraja? And Jesus would encourage the churches. E Jesus estava encorajando aquelas igrejas. And then sometimes there were some things they needed to make some adjustments on. Então, algumas vezes tinha alguns ajustes que tinham que ser feitos. And he would tell them what they needed to work on, where they needed to improve. E Jesus falava para as igrejas aonde que eles tinham que melhorar um pouco. But again, he wasn't condemning them. Mas ele não estava condenando eles. And every church was different. Every church was unique. E todas as igrejas eram diferentes. Elas eram únicas. And so Jesus would tell each church what they needed to know. E Jesus estava falando para cada igreja o que eles precisavam saber. Did you know that no two local churches are exactly alike? Você sabe que nem todas as igrejas locais são exatamente iguais? Just like no two individuals are exactly alike? Não existem dois indivíduos exatamente iguais. Jesus knows you personally. Jesus conhece você pessoalmente. He knows you as an individual. Ele conhece você como um indivíduo. And he loves you as an individual. E ele ama você como um indivíduo. And so when Jesus was talking to these seven different churches, e quando Jesus estava falando com essas sete igrejas diferentes, he was communicating uniquely to them what they needed to hear. Ele estava falando exatamente o que cada uma precisava ouvir. Did you know that Jesus can tell you exactly what you need to know? Você sabia que Jesus pode dizer para você exatamente o que você precisa saber? And even though Jesus talked to these churches individually and uniquely, e mesmo sabendo que Jesus falava individualmente com cada uma dessas igrejas, there were three things that Jesus said to every church. Existiam três coisas que ele disse para todas as sete. And when I stop and think about this, e quando eu paro e penso sobre isso, there are seven churches, existem sete igrejas, and Jesus tells each church the same three things. E Jesus fala para cada uma delas as três mesmas coisas. In addition to unique things for each church. Existiam coisas diferentes para cada uma. That makes me think this. Isso me faz pensar isso. That those three things were very important for every church. Essas três coisas eram muito importantes para todas as igrejas. The first thing that Jesus said to every church, a primeira coisa que Jesus disse para todas as igrejas, he said, "I know your works." Ele dizia, "Eu conheço as suas obras." Because he wanted every church to be a working church. Porque ele queria que todas as igrejas fossem uma igreja que trabalhasse. He did not want them to work to earn his love. Ele não queria que eles trabalhassem para merecer o seu amor. How many of you know God loves you? Quantos de vocês sabem que Deus ama você? He doesn't love you because you do something. Ele não ama você porque você faz algo. He loves you because of who he is. Ele ama você por quem ele é. He doesn't want you to try to earn forgiveness. Ele não quer que você tente ganhar perdão. Forgiveness is a free gift. Perdão é livre. But Jesus said to every church,
Mas Jesus disse para todas as igrejas, I know your works. Eu conheço as suas obras. He wants every church to be a working church. Ele quer que todas as igrejas sejam uma igreja de boas obras. We don't work to earn something from God. Nós não trabalhamos para ganhar algo de Deus. And really, God doesn't need our works. E realmente Deus não precisa das nossas obras. But other people need our works. Mas outras pessoas precisam das nossas obras. We work because we let the love of God come through us. Nós trabalhamos porque nós deixamos o amor de Deus fluir através de nós. Back in the Gospel of Matthew, no Evangelho de Mateus, Jesus said, "Let your light shine before men." Deixe a sua luz brilhar diante dos homens. So that they can see your good works. Para que eles vejam as suas boas obras. And glorify your Father in heaven. E glorifiquem a Deus nos céus. So Jesus said to every church, I know your works. E Jesus diz para todas as igrejas, eu conheço as suas and obras. And he said to every church, e ele diz para cada igreja, he who overcomes, aquele que vencer, and then he described a benefit of overcoming. E ele descreve benefícios de você ter vencido. Today, I believe it was in your sermon. Hoje eu acredito que foi no meu sermão. You used Romans chapter 5, verse 17. Eu usei Romanos 5:17. Those who receive the abundance of grace, aqueles que recebem a abundância da graça, and the gift of righteousness, e a dádiva da justiça, shall reign in life, devem viver, reinar em vida, through Jesus Christ, através de Cristo Jesus. You are more than a conqueror. Você é mais do que vencedor. Through Jesus who loves you. Através de Jesus que te ama. The Bible says that he always causes us to triumph. A Bíblia diz que ele sempre nos leva em vitória. The Bible says greater is he that is in you. A Bíblia diz que é maior aquele que está em você than he that is in the world. Do que aquele que está no mundo. And that no weapon that is formed against you. E que nenhuma arma forjada contra você will prosper. Vai prevalecer. And so Jesus wants every believer and every church, então Jesus quer que todo cristão e toda a igreja, to be an overcoming church, seja uma igreja que triunfa. And here's the third thing that Jesus said to every church. E aqui está outra coisa que Jesus disse para todas as igrejas. And this connects to the theme of this conference. Isso conecta com o tema dessa conferência. A new sound. Um novo som. Jesus said this. Jesus disse isso. He said, "He that has an ear to hear, aquele que tem ouvidos para ouvir, let him hear." Deixe-o ouvir. What the Spirit is saying to the churches. O que o Espírito está dizendo às igrejas. Jesus wants every church to be a working church. Jesus quer que toda igreja seja uma igreja de boas obras. Expressing the love of God to a hurting world. Expressando o amor de Deus. Jesus wants every church to be an overcoming church. Jesus quer que toda a igreja, todas as igrejas sejam triunfantes. And Jesus wants every church to be a listening church. Jesus quer que toda a igreja seja uma igreja que escute. What is the Holy Spirit saying to us? O que é que o Espírito Santo está dizendo para nós? And that's what I want to talk about tonight. É sobre isso que eu quero falar hoje. What is the Holy Spirit saying to the churches today? O que o Espírito Santo está dizendo para as igrejas hoje? Is there a sound? Is there the voice of the Holy Spirit? Tem som, tem uma voz do Espírito Santo. The same Holy Spirit who inspired the Bible? O mesmo Espírito Santo que inspirou a Bíblia? He still speaks. Ele ainda fala. Jesus said when the Holy Spirit comes, a Bíblia diz que quando o Espírito Santo vier, he will show you all things. Ele nos mostraria todas as coisas. He will teach you all things. Nos ensinaria todas as coisas. He will show you all things. Nos mostraria todas as coisas. He'll guide you into all truth. Nos guiaria na verdade. The Holy Spirit is still speaking today. O Espírito Santo ainda está falando hoje. He will never contradict the Bible. Ele nunca vai contrariar a Bíblia. But he will illuminate the Bible to our hearts. Mas ele vai iluminar a Bíblia nos nossos corações. And he will tell us what we need to know. E ele vai nos falar o que precisamos saber. God is not a silent God. Deus não é um Deus quieto. I like something that Martin Luther said. Eu gosto de uma frase de Martin Luther. He said, "The Bible is alive." Ele diz, a Bíblia está viva. It speaks to me. Ela fala comigo. It has feet. Ela tem pés. It runs after me. E corre atrás de mim. It has hands. Ela tem mãos. It lays hold of me. E me abraça.
Did you know the Bible is a living book? Você sabia que a Bíblia é um livro vivo? The Holy Spirit is alive. O Espírito Santo está vivo. And He communicates with us. E Ele comunica conosco. He speaks to our hearts. Ele fala aos nossos corações. I like something that Jesus said. Eu gosto de algo que Jesus disse. In John chapter 10, verse 27. Em João capítulo 10, 27. Jesus said, "My sheep hear my voice." Ele disse, as minhas ovelhas ouvem a minha voz. I know them. Eu as conheço. And they follow me. E elas me seguem. Now I know we're more than sheep. Nós sabemos, eu sei que somos muito mais do que ovelhas. But that is one analogy that the Bible uses. Mas é uma analogia que a Bíblia usa. But Jesus said we know His voice. Mas Jesus disse que nós sabemos, reconhecemos a voz dele. I know there are people who think, well, I'm not sure I ever hear from Jesus very much. Eu sei que existem pessoas que pensam, eu não sei se eu consigo escutar Jesus. Well, the first thing we need to do. Mas a primeira coisa que nós precisamos saber. Is expose ourselves to the Bible. É que precisamos nos expor à palavra. Expose ourselves to the Word of God. Nos expor à palavra de Deus. Because that is one of the major ways that God is going to speak to us. Porque essa é a forma que mais comum de Deus falar conosco. And one way to hear from Jesus, e uma das formas de ouvir de Jesus, is to agree with Him. É concordar com Ele. Instead of saying, I just never hear from Jesus, no lugar de dizer, eu nunca ouvi falar begin de Jesus, to say what Jesus said. Comece a falar o que Jesus disse. Jesus, I belong to you. Diga, Jesus, eu pertenço a você. And you said that I hear your voice. E você disse que eu posso ouvir a sua voz. So I praise you and I thank you. Por isso eu te agradeço e te louvo. That your Holy Spirit speaks to me. Que o seu Espírito Santo fala comigo. That you guide me and direct me through life. Que você me guia e me direciona na vida. And then believe that you're going to hear from Him. E creia que você vai ouvir dele. So Jesus said, "My sheep hear my voice." Então Jesus disse, as minhas ovelhas ouvem a minha voz. But if you back up to verse 5 in John chapter 10. Mas se você volta para o versículo 5 de João 10. Jesus said something else very important. Jesus disse outra coisa muito importante. He said that we would not follow the voice of a stranger. Ele disse que nós não seguiríamos a voz de estranho. How many of you know that Jesus' voice is not the only voice that's out there? Quantos de vocês sabem que a voz de Jesus não é a única voz que está por aí? The Holy Spirit's voice is not the only voice that is out there. A voz do Espírito Santo não é a única voz que está por aí. There are false voices. Existem vozes falsas. There are false philosophies and false ideas. Filosofias falsas, ideias falsas. And Jesus said that we would know His voice. E Jesus disse que nós saberíamos reconhecer a voz dele. And that we would not follow the voice of a stranger. E nós não seguiríamos a voz de estranho. I want you to look in your Bibles in 1 Corinthians chapter 14. Eu gostaria que você olhasse na sua Bíblia em 1 Coríntios capítulo 14. And verse 10. Versículo 10. In 1 Corinthians 14. Em 1 Coríntios 14. Paul is really talking about the gifts of the Spirit. Paulo está falando sobre os dons do Espírito. And specifically he's talking about speaking in tongues. E especificamente ele está falando sobre falar em línguas. Interpretation. Interpretação. And prophecy. Profecia. But there's a principle here that goes beyond just those three ideas. Mas tem princípio aqui que vai além dessas três ideias. 1 Corinthians 14:10 says this. 1 Coríntios 14:10 diz. There are many kinds of languages. Há diversos idiomas no mundo. Or voices. Ou vozes in the world, no mundo. And none of them are without significance. Todavia, nenhum deles é sem sentido. Now stop and think about that for a minute. Stop and think about that Pare for a minute. Pense sobre isso there por are um many minuto. Kinds of languages. Existem muitos tipos de línguas. This was addressed in the first service this morning. Isso foi falado no primeiro, na primeira mensagem hoje de manhã. When we hear languages, quando nós ouvimos idiomas, we think of the languages we speak. Nós pensamos nas línguas que nós falamos. Portuguese for you. Português. English for me. Inglês para ele. And then sometimes we even think of a heavenly language. E às vezes nós até pensamos em uma língua celestial. The language that God gives us when we're filled with the Holy Spirit. A língua que Deus nos dá quando somos cheios do Espírito Santo. And we're able to begin to speak in other tongues. E nós somos capacitados para falar em novas línguas. Paul says there are many languages.
Paulo fala que existem várias línguas. And they all have significance. E todas têm significado. But I want you to look at this in a little different way. Mas eu quero que você olhe para isso de uma forma diferente. Did you know that faith has a language? Você sabia que fé tem uma linguagem? Love has a language. Amor tem uma linguagem. Grace has a language. Graça tem uma linguagem. Hope has a language. Esperança tem uma linguagem. There are many voices in the world. Existem muitas vozes no mundo. Did you know that fear has a language? Você sabia que medo tem uma linguagem? Unbelief has a language. Descrença tem uma linguagem. Hatred has a language. Ódio tem uma linguagem. There are many languages in the world. Existem muitas linguagens no mundo. But stop and think about the language of faith. Mas pare e pense na linguagem da fé. What does faith say? O que a fé diz? When faith is alive in our hearts. Quando a fé está viva em nossos corações. What is the language of faith? Qual é a língua que ela usa? What is its voice? Qual é a voz da fé? What kind of things does faith say? Que tipo de coisas a fé diz? If I'm talking, se eu estou falando, and I say, I just don't think I can make it. E eu falo, eu acho que eu não consigo. I will never succeed. Eu nunca vou me dar bem. I'll never accomplish anything. Eu nunca vou completar nada. I'll never have anything. Eu nunca vou ter nada. Is that the language of faith? Essa é a voz da fé? Is that the sound of faith? É esse o som da fé? That's not the language of faith. Esse não é a linguagem da fé. The language of faith, a linguagem da fé, says I believe that I receive. Diz que eu creio que eu recebo. I believe that I am who God says I am. Eu creio que eu sou quem Deus diz que eu sou. I believe that I have what God says I have. Eu creio que eu tenho aquilo que Deus diz que eu tenho. I can do what God says I can do. Eu posso fazer aquilo que Deus diz que eu posso fazer. That is the language of faith. Essa é a linguagem da fé. Aren't you glad for the language of grace? Você não está feliz pela linguagem da graça? You know who really speaks the language of grace really well? Você sabe quem fala da linguagem da graça muito bem? God speaks the language of grace. Deus fala a linguagem da graça. You know what grace says? Você sabe o que a graça diz? It does not say. Ela não diz. If you just work harder, se você trabalhar pouquinho mais, then maybe I'll love you. Talvez eu vá te amar. If you just do enough good things, se você fizer várias boas coisas, maybe I'll forgive you. Talvez eu vá perdoar você. That's not the voice of grace. Essa não é a voz da graça. Do you know what the voice of grace says? Você sabe o que a voz da graça diz? I have loved you with an everlasting love. Eu amo você com amor incondicional. Therefore, with loving kindness, eu amo você com amor e cuidado. I have drawn you unto myself. Eu trouxe você para perto de mim. Grace says, a graça diz, while you were yet a sinner, quando você ainda era pecador, I sent my son Jesus. Eu enviei meu filho Jesus. And he died for you. E ele morreu por você. Do you know what grace says? Você sabe o que a graça diz? I stand at the door and knock. Eu estou à porta e bato. If you'll open the door, se você abrir a porta, I'll come in. Eu vou entrar. And I'll have fellowship with you. Eu vou ter comunhão com você. And you will have fellowship with me. E você vai ter comunhão comigo. Do you know what grace says? Você sabe o que a graça diz? Grace says, "He who comes to me, a graça diz, aquele que vier a mim, I will never cast out. Eu nunca vou mandar embora. I will never reject. Eu nunca vou rejeitar. I will never send you away. Eu nunca vou mandá-lo embora. Love has a voice. Amor tem uma voz. Hope has a voice. Esperança tem uma voz. But fear has a voice. Mas medo também tem uma voz. So, what is the sound that we're hearing? Então, qual é o som que nós temos ouvido? You know, one of the things that can make life challenging, uma das coisas que pode fazer a vida desafio, is that we hear different kinds of voices. É ouvir diferentes tipos de vozes. The Holy Spirit speaks to us with words of grace and love. O Espírito Santo fala conosco com palavras de amor e graça. But the Holy Spirit's not the only one talking. Mas o Espírito Santo não é o único falando. Did you know that the devil is talking? Você sabia que o diabo está falando? Revelation chapter 12 and verse 10, Apocalipse 12, 10 says that Satan is the accuser
of the brothers and the sisters. Diz que Satanás é o acusador dos irmãos e das irmãs. The Holy Spirit is not the only spirit who's talking. O Espírito Santo não é o único espírito falando. And as we endeavor to hear this new sound, se nós queremos ouvir esse novo som, we have to differentiate. Nós temos que saber diferenciar. What is God saying? O que Deus está falando? But you know, many people are so busy listening to the world. Mas muitas pessoas estão tão ocupadas escutando o mundo. They're listening to their own flesh. Eles estão ouvindo a sua própria carne. Did you know your flesh has a voice? Você sabia que a sua carne tem uma voz? Your flesh will say, do what I want to do. E a sua carne vai falar, faça o que eu quero que você faça. The world has a voice. O mundo tem uma voz. The flesh has a voice. A carne tem uma voz. And Satan has a voice. E Satanás tem uma voz. But Jesus' sheep. Mas as ovelhas de Jesus. We who belong to him. Nós que pertencemos a ele. We know his voice. Nós conhecemos a voz dele. And the voice of another we will not follow. E a voz dos outros nós nunca seguiremos. But the book of Revelation tells us that Satan is the accuser of the brethren. Mas o livro de Apocalipse diz que Satanás é o acusador. You know what his voice is like? Você sabe como é a voz dele? It's full of shame. É cheio de vergonha. It's full of condemnation. É cheio de condenação. It will always tell you you're not good enough. Sempre dirá que você não é bom. You don't measure up. Você não tem as qualidades. You're inferior. Necessárias, você é inferior. Your sins really are not forgiven. Seus pecados não estão perdoados. Satan is the accuser of the brethren. Satanás é o acusador. But Jesus is the justifier. Mas Jesus é o justificador. And the reason it's important to understand these different voices, these different sounds. E a razão pela qual é importante nós diferenciarmos os sons e as vozes. Is because words are containers. É porque palavras são como potes. Words contain spiritual power. Palavras contêm poder espiritual. In Proverbs chapter 18, Provérbios 18, and verse 21, verso 21, it says the tongue diz que a língua can bring death or life. Tem poder sobre a vida e sobre a morte. And those who love to talk, os que gostam de usá-la, will reap the consequences. Comerão do seu fruto. Do you know your words are important? Você sabia que as suas palavras são importantes? In the book of James, no livro de Tiago, the apostle James tells us, o apóstolo Tiago diz para nós, that our tongue, que a nossa língua, is like the rudder of a ship. É como the piece of the ship that steers it. O leme do barco. And he says the tongue is really small. Ele diz que a língua é bem pequena, but it has great influence. Mas tem grande influência. Just like the rudder of the ship. Como o leme do barco. It can be pretty small. Pode ser bem pequeno. But where the rudder turns. Mas quando o leme vira. Even though it's very small. Mesmo que seja muito pequeno. It can change the entire direction of the ship. Ele pode mudar toda a direção do barco. Death and life are in the power of the tongue. A morte e a vida estão no poder da sua língua. Words are influential. Palavras são influentes. It's important that we hear the sound of God's voice. É importante distinguirmos o som da voz de Deus. But like Paul said in 1 Corinthians 14. Mas como Paulo disse em 1 Coríntios 14. There are many voices in the world. Existem muitas vozes no mundo. But what voices are you listening to? Mas qual é a voz que você tem ouvido? There are people's lives, tem vidas de pessoas, who have been absolutely enriched, que estão 100% enriquecidas, because at a critical time, porque em tempo crítico, someone spoke a good word of encouragement to them. Alguém disse uma palavra de encorajamento. And there are other people, e tem pessoas, whose lives have taken a very bad turn, que as vidas tomaram rumo muito ruim. Because someone spoke bad words porque to them. Porque alguém disse palavras ruins a elas. And they believed the bad words. E eles acreditaram naquelas palavras ruins. They let those words get deep into their heart. Eles deixaram aquelas palavras caírem no coração. And grow there and produce bad fruits. E cresceram e produziram frutos ruins. And I know of an individual. Eu conheço um indivíduo. That when he was a young man.
que quando ele era bem jovem, he was maybe in his 20s. Ele estava mais, acho que nos seus 12 anos. His father was a very successful businessman. O pai dele era muito bem-sucedido. And his father had never encouraged the son. E o pai nunca tinha encorajado o filho. The father always said negative things to the son. O pai sempre falava palavras negativas ao filho. And the father became very ill. E o pai ficou muito doente. And right before the father died. E momentos antes do pai morrer. This to me is a very, very sad story. Essa para mim é uma história muito triste. But right before the father died, he said something to his son. Mas antes, no momento antes do pai morrer, ele disse algo ao seu he filho. He said, "Son, I'm going to die." Ele disse, filho, eu vou morrer. And you will inherit the family business. E você vai herdar os negócios da família. And I know you will destroy the family business. E eu sei que você vai destruir os negócios da família. Such painful words. Palavras muito dolorosas. Now, it would have been possible. Teria sido possível. That this young man could have believed something different than what his father said. Que esse jovem acreditasse em algo diferente do que o seu pai disse. I don't even know if this young man was a Christian. Eu nem sei se esse jovem era um cristão. But he could have believed something different than what his father said. Mas ele poderia ter crido em algo diferente do que o pai disse. But he never could get over those words from his father. Mas ele nunca pôde se livrar, nunca conseguiu se livrar das palavras do seu pai. And his father's words planted fear in his life. E as palavras do pai dele plantaram medo na vida dele. He was afraid that what his father said would happen. Ele estava com medo de que aquilo que o pai disse acontecesse. And so he began to push himself and drive himself. Então ele começou a se pressionar por causa disso. He put himself under so much pressure. Ele se colocou debaixo de tanta pressão. Thinking if I just work hard enough. Pensando se eu trabalhar duro o suficiente. Then maybe what my dad said won't come to pass. Talvez o que meu pai tenha falado não aconteça. But he was motivated by fear. Mas ele estava motivado pelo medo. And the pressure became so great. E a pressão ficou tão grande. That he began to drink heavily and abuse alcohol. Que ele começou a abusar do álcool e beber demais. And he began to abuse drugs. Ele começou a usar drogas. Because that was the only way he knew how to deal with this pressure. Porque essa era a única forma que ele conhecia de lidar com a pressão. And eventually the family business was destroyed. E claro que os negócios da família começaram a ser destruídos. See, the Bible says that death and life are in the power of the tongue. A Bíblia diz que morte e vida estão no poder da língua. And those words that were spoken were death words. E aquelas palavras que foram ditas foram palavras de morte. But let me tell you another story. Deixa eu lhe contar outra história. This is also about a young man. Essa história também é sobre jovem. Who is maybe about 12. Que também tinha uns 12 anos. And from the time that he was a very small child, e quando ele era bem pequeno, he could not speak well. Ele não conseguia falar bem. He stuttered his words. Ele gaguejava as palavras. And he would try, and he couldn't get his words out. E ele tentava, mas não conseguia falar as palavras. And it was so embarrassing for him as a little boy. E era vergonhoso para ele quando ele era and, criança. And other children would make fun of him. E as outras crianças tiravam sarro dele. And he had to do some things in school. Ele tinha que fazer algumas coisas na escola. Like get up in front of the class and give a little report. Como levantar na frente da sala e falar. And if he had to speak in front of people. E se ele tivesse que falar na frente de pessoas. He was so nervous. Ele ficava tão nervoso. That he began to stutter much worse. Ele começava a gaguejar ainda mais. Now this little boy, he with his family, he attended a small church. Esse menino ele ia numa igreja pequena. And it was the custom in this church. E era costume nessa igreja. That one of the young men. Que dos garotos. Would get up and pray for the communion elements. Se levantaria e oraria pelo pão e o vinho da ceia. They took communion every Sunday. Eles took communion every Sunday. Eles tomavam a ceia todo domingo.
And this little boy had never prayed publicly. E esse menino nunca tinha orado publicamente. But all of his friends had prayed in front of the whole church. Mas todos os seus amigos já tinham orado na frente de toda a igreja. He had no intention of ever praying in front of the Ele church. Ele não tinha nenhuma intenção de algum dia ir lá e orar na frente da igreja. Because he'd been so embarrassed before when he did this. Ele sempre ficava envergonhado quando fazia isso. And one day the pastor said, "Would one of our young men come to pray?" E dia ele, o pastor falou, eu gostaria que dos garotos viesse aqui orar. And nobody got up. E ninguém se levantou. And this little boy felt everybody looking at him. E todo mundo começou a olhar para ele. He's about 12 years old. Ele tinha mais ou menos uns 12 anos. And so he felt pressure. Então ele se sentiu pressionado. I'm expected to do this. Eles estão esperando que eu faça isso. He didn't want to. Ele não queria. But he stood up. Mas ele se levantou. And he walked down to the front of the church. Ele foi até lá na frente da igreja. And he stood beside the communion table. E ele ficou do lado da mesa da comunhão. And for the first time in his life, e pela primeira vez na vida dele, he opened his mouth ele to pray. Abriu a boca para falar. He was so nervous. Ele estava tão nervoso. That he stuttered so badly. Que ele gaguejou tanto. And he couldn't get his words out right. Ele não conseguia falar palavras completas. And then he said something really terrible happened. Então ele disse algo terrível aconteceu. He was so confused and nervous. Ele estava tão confuso e nervoso. That he said, "I totally destroyed the Trinity." E que eu totalmente destruí a Trindade. He said, "I thanked the Father for hanging on the cross." Ele disse, "Eu agradeço ao Pai por ter sido pendurado na cruz." And then he said, "And I thank Jesus." E ele disse, "Eu agradeço a Jesus for raising the Holy Spirit from the dead." Por ressuscitar o Espírito Santo dos mortos. And he knew he'd said it all wrong. Ele sabia que tinha dito aquilo tudo errado. But he was so nervous. Mas ele estava tão nervoso. And he wasn't talking clearly or plainly at all. E ele não conseguia falar claramente. And he couldn't think of the word amen. E ele não conseguia lembrar da palavra amém. And he didn't know you could end a prayer without saying amen. E ele não sabia que você podia terminar uma oração sem dizer amém. And no matter how hard he tried, e ele ficava tentando. He could not remember that word. Mas ele não conseguia lembrar da palavra. And so he just kept praying. Então ele continuava orando. He said it was horrible. Ele disse que era horrível. And he didn't really know the nature of God. Ele não realmente não conhecia a natureza de Deus. And he was thinking, "God must be very angry with me." Mas ele pensava, Deus deve estar muito nervoso comigo. Because I messed up the Trinity. Porque eu estraguei a Trindade. He thought maybe God will kill me for that. Talvez Deus me mate por causa disso. But he finally thought of the word amen. Mas então ele finalmente lembrou da palavra amém. And he said it. E ele disse amém. And he went and sat down. E ele foi e se assentou. He was so embarrassed. Ele estava tão envergonhado. He felt so much shame. Ele sentiu tanta vergonha. And he put his head down. Ele pôs a cabeça para baixo. And he said, "God, e ele disse, Deus, I will never speak again." Ele falou, "Deus, eu nunca mais vou falar." "I will never get up in front of a group of people." Eu nunca mais vou me levantar na frente de pessoas. "To speak, para falar, or to pray, ou para orar. This is just too painful for me." Isso é muito doloroso para mim. And he said he felt his heart getting hard. E ele disse que sentiu o coração ficando duro. You know, emotionally speaking. Emocionalmente falando, he was just resolved, "I will never speak again." Ele tinha decidido, "Eu nunca mais vou falar." And church was about to be dismissed. E o culto estava para acabar. And he finally put his head up. E ele levanta a cabeça. To look around. Para olhar em volta. But it was only to find the closest door. Mas era para procurar a porta mais perto. Because he was so embarrassed. Ele estava muito envergonhado. That when the pastor said, "Church is dismissed." Que quando o pastor disse, "A igreja pode ir embora." He was going to go fast to the closest door and get out of church. Ele queria sair correndo para a porta mais perto e sair da igreja. He was afraid. Ele estava com medo. That one of the leaders of the church. Que dos líderes da igreja. Would feel obligated to correct him. Se sentisse obrigado em vir corrigi-lo. And tell him he had done wrong. E falar para ele que ele fez errado. So he heads to the door. Então ele se direciona para a porta. And right when he gets to the door. E quando ele chega na porta. He feels this big hand on his ele shoulder. Ele sente uma grande mão nos ombros dele. He could tell it was a big hand. Ele sabia que era uma grande mão. And he stopped. E ele parou. And he thought, "Oh no." E ele pensou, "Ah não." Here it comes. Lá vem.
They're going to tell me what a bad job I did. Eles vão me falar quão ruim eu fui. And he said, I guess I just better turn around. Ele pensou, é melhor eu me virar. And let him say what he needs to say. E deixar a pessoa dizer o que tem para falar. And then I'll get out of here. Então eu vou embora daqui. And he turned around and was one of the leaders of the church. E ele se virou e estava lá um dos líderes da igreja. And he said he just knew this man was going to tell him how bad he did. E ele ficava pensando em como aquele homem ia falar quão ruim ele foi. But this big man from the church. Mas esse grande homem da igreja. Just had his hand on his shoulder. Continuou com as mãos no ombro and dele. And he bent down a little bit. Então se curvou um pouco. And he looked in his eyes. Olhou nos olhos daquele garoto. And he said Larry. E ele disse, Larry, I just want you to know. Eu só quero que você saiba. Whatever you do for the Lord. Tudo o que você fizer para o Senhor. I'm behind you 100%. Eu estou com você 100%. And he gave him a loving squeeze on the shoulder. E ele deu um apertinho no ombro dele. Kind of a fatherly squeeze. Como se fosse um pai falando. And then he just turned and walked away. Então o homem se virou e foi embora. But Larry stood there. Mas Larry ficou lá. He was hearing so many voices. Ele estava ouvindo tantas vozes. Embarrassment, shame, condemnation. Vergonha, condenação. Words are containers. Palavras são como potes. They contain spiritual power. Elas contêm poder espiritual. Death and life are in the power of the tongue. Morte e vida estão na língua. But all of a sudden there was a new voice. Mas de repente havia uma voz nova. There was a new sound. Um novo som. It was a sound of encouragement. Um som de encorajamento. A sound of love. Um som de amor. A sound of hope. Um som de esperança. And he said those words came deep into my heart. E ele disse aquelas palavras caíram no fundo do meu coração. And he said it was just like there was a warmth that came into his soul. E ele diz que ele descreve como se algo quente abraçasse a alma dele. This 12-year-old boy, esse garoto de 12 anos, about a month later, um mês depois, he was in church, estava na igreja, and there was a message and an invitation. Tinha uma mensagem e um chamado. The message was about serving God with your life. A mensagem era sobre servir a Deus com a sua vida. Letting Jesus live through you to help others. Deixar Jesus viver em você para ajudar os outros. And they gave an invitation. E eles fizeram um chamado. If you want to surrender your life. Fizeram um apelo. Se você quer se render. To fulfill the call of God upon your life. Entregar a sua vida para que Deus cumpra o chamado dele em você. Then we want to pray for you. Então nós queremos orar por você. And this young boy felt the Spirit of God working on the inside of him. E esse garoto sentiu o Espírito Santo trabalhando dentro dele. He heard a voice. Ele ouviu uma voz. It's a new voice. Uma nova voz. It was God saying, I want to work with you. Era Deus dizendo, eu quero trabalhar com você. I want to work in your life. Eu quero trabalhar na sua vida. I want to work through your life. Eu quero trabalhar com você. And Larry said he went forward and prayed. O Larry então foi lá na frente e orou. He surrendered his life to follow Jesus. Ele entregou a sua vida a Jesus. And he later said. E depois ele disse, I don't think I would have surrendered my life to Jesus. Eu não acho que eu entregaria a minha vida a Jesus. If that man had not spoken those words into my life. Se aquele homem não tivesse dito aquelas palavras para mim. That man went on to be one of the most famous Christian counselors in the United States. Esse homem era um dos maiores conselheiros cristãos dos Estados Unidos. He trained thousands of counselors. Ele já havia treinado centenas, milhares de conselheiros. How to use the Bible and the truth of the Bible. Como usar a palavra de Deus e a verdade da palavra. To share with people. Para compartilhar com as pessoas. And to speak grace and encouragement to people. Para falar graça e encorajamento. He wrote many famous books. Ele escreveu vários livros famosos. And he was so influential. Ele se tornou tão influente. And he said that the lesson he learned from that day in church. E ele diz que a lição que ele aprendeu naquele dia na igreja. Was that death and life are in the power of the tongue. É que morte e vida estão no poder da língua. He had all kinds of discouraging voices speaking to his mind. Ele tinha
todos os tipos de vozes negativas falando na mente dele. But then somebody came with a new voice. Mas então alguém veio com uma nova voz. In the book of Ephesians. No livro de Efésios. I really want you to look at this passage. Eu quero que vocês olhem essa passagem. In Ephesians chapter 4 and verse 29. Efésios 4, 29. It says, "Don't let any corrupt word proceed from your mouth." Não deixe nenhuma palavra torpe sair da sua boca. But only what is good to edify others. Mas apenas o que for útil para edificar os outros. That your words may minister grace to other people. Que as suas palavras ministrem graça às outras pessoas. We know that God ministers grace to us. Nós sabemos que Deus ministra graça para nós. Through Jesus. Através de Jesus. The Holy Spirit applies that grace to our hearts. O Espírito Santo aplica essa graça em nossos corações. But did you know that the Bible says? Mas você sabia que a Bíblia diz? That our words que nossas palavras can minister grace to others. Podem ministrar graça aos outros. Isn't that powerful? Isso não é poderoso? See, God doesn't just want us to hear a new voice. Deus não quer apenas que nós escutemos uma nova voz. But God wants us to be a new voice. Mas Ele também quer que sejamos essa nova voz. We receive grace. Nós recebemos graça. So that we can minister grace. Para que nós possamos dar graça. Jesus said, "Freely you have received." Jesus disse de graça recebestes. Freely give. De graça você dá. I want you to know. Eu quero que você saiba. There are many voices in this world. Existem muitas vozes neste mundo. That's why John said this. É por isso que João disse. In 1 John, em 1 João, chapter 4 and verse 1. Capítulo 4, versículo 1. He said, "Beloved, amados, do not believe every spirit. Não creio em qualquer espírito. But test the spirits. Mas examinem os espíritos. Whether they are of God. Para ver se eles procedem de Deus. Because many false prophets have gone out into the world. Porque muitos falsos profetas têm saído pelo mundo. There are many voices in the world. Existem muitas vozes no mundo. You and I want to hear the voice of God. Eu e você queremos ouvir a voz de Deus. We want to hear the voice of God through the Bible. Nós queremos ouvir a voz de Deus pela Bíblia. We want to hear the voice of God through the Holy Spirit. Nós queremos ouvir a voz de Deus pelo Espírito Santo. We want to hear the voice of God through anointed pastors and teachers and ministers of the gospel. Nós queremos ouvir a voz de Deus através de pastores e mestres da Bíblia. We want to hear the voice of God as we encourage each other. Nós queremos ouvir a voz de Deus enquanto nós encorajamos uns aos outros. There are so many voices in the world. Existem várias vozes no mundo. So many voices are bringing harm and injury to people. E muitas vozes estão aqui para machucar pessoas. Many voices bring bondage and chains to people. Muitas vozes trazem correntes para as pessoas. But the word of God always sets people free. Mas a palavra de Deus sempre liberta as pessoas. We don't want to speak any word that brings corruption. Nós não queremos dizer nenhuma palavra que traga corrupção. But we want to speak edifying words. Mas nós queremos trazer palavras que edifiquem. That minister grace to others. Que ministre graça aos outros. We want to hear this new sound. Nós queremos ouvir esse novo som. So that we can share the new sound with others. Para que nós possamos compartilhar esse novo som com Let me share this verse in closing. Deixa eu compartilhar esse versículo, então fechar. In the book of Isaiah. No livro de Isaías. Chapter 50 and verse 4. Capítulo 50, versículo 4. This is one of these verses of the Bible. Esse é um daqueles versículos da Bíblia. That we can look at. Que nós podemos olhar. And say, Holy Spirit, I want this to be real in my life. E dizer, Espírito Santo, eu quero que isso seja realidade na minha vida. Holy Spirit, make this real to me. Dizer, Espírito Santo, faça isso real na minha vida. Isaiah chapter 50 verse 4. Isaías 54 diz. Says that the Lord God, o soberano, o Senhor, has given me something. Deu-me uma língua. He has given me the tongue of the learned. Ele me deu uma língua instruída. That I should know how to speak para eu conhecer a palavra que sustém o exausto, a word in season que sustém o exausto, to him who is weary.
to him who is weary. Para que ele me dê, o soberano Senhor deu-me uma língua instruída para despertar meu ouvido para escutar como alguém que está sendo ensinado. How many of you would like to have that tongue of the learned? Como quantos de vocês gostariam de ter essa língua instruída? And for you to be an expression of God's love. Para você ser uma expressão do amor de Deus. Of God's encouragement. Do encorajamento de Deus. To know how to speak a word. Para saber como falar uma palavra. At the right time. No momento certo. To him that is weary. Para aquele que está perdido. Did you know that the right word? Você sabia que a palavra certa? Spoken in the right spirit. Dita no espírito certo. Can bring hope. To a hopeless person. Pode trazer esperança para uma pessoa desesperançosa. Can bring encouragement to a discouraged person. Pode trazer encorajamento. Can bring freedom to a person who is in bondage. Pode trazer liberdade para uma pessoa que está presa. Say this out loud with me. Você pode repetir assim comigo. Say, dear Father. Diga assim, Pai Celestial. Thank you. Obrigado. For giving me the tongue. Por me dar a língua. Of the learned, do instruído, so that I might know how, para que eu saiba como, to speak a word, falar uma palavra, to the weary, para o perdido. Now the rest of this verse is very interesting, also. Agora o resto desse versículo também é muito interessante. It says, "He awakens me morning by morning." Ele diz, ele me acorda manhã após manhã. He awakens my ear. Ele desperta meu ouvido. Do you remember what we read in the book of Revelation? Lembra o que nós lemos no livro de Apocalipse? Jesus said to every church. Jesus disse para todas as igrejas. He that has an ear to hear. Aquele que tem ouvido para ouvir. Let him hear. Deixe ouvir. Aparentemente. Not everybody has an ear to hear. Nem todo mundo tem um ouvido para ouvir. They haven't heard the new sound. Eles não ouviram o novo som. But Isaiah said. Mas Isaías diz, he awakens my ear, que ele acorda os meus ouvidos, in order to hear, para que eu possa ouvir, as the learned, como o instruído. See, there are people who want to speak as the learned, existem pessoas que querem falar como o instruído, but they don't know how to hear as the learned. Mas eles não sabem como ouvir como o instruído. In order to speak as the learned, para falar como alguém instruído, we must hear as the learned. Nós precisamos aprender, ouvir como aprendiz. I have one more verse. Eu tenho mais versículo. I thought the last one was the final. Eu achava que aquele era o final. But this is a good one to really end on. Mas eu tenho ótimo que vai terminar essa mensagem. Psalm 89. Salmos 89. And verse 15. Versículo 15. Blessed. Como é feliz. Blessed are the people, como é feliz o povo, who know the joyful sound, que conhece o som da alegria. They walk, O Lord, ele anda, in the light of your countenance, na luz do Senhor. There is a new sound, tem novo som. God is speaking. Deus está falando. The Holy Spirit is speaking. O Espírito Santo está falando. And if you know the new sound, e se você conhece esse novo som, the sound of God's love, o som do amor de Deus, the sound of God's compassion, o som da paixão de Deus, the sound of God's grace, o som da graça de Deus, the Bible says, blessed are the people, a Bíblia diz que abençoados são as pessoas, who know the joyful sound, que conhecem o som da alegria. Do you know how blessed we are? Você sabe quão abençoados nós somos? To know that sound. De sabermos, conhecemos esse som. There are people all over the world that don't know it. Tem pessoas em todo mundo que não conhecem ele. We want God to use us. Nós queremos que Deus nos use. As an expression of his love. Como uma expressão do amor dele. As an expression of his grace. Como uma expressão da graça dele. To give what we have received. Para dar aquilo que recebemos. He awakens our ear. Ele acordou os nossos ouvidos. And then he gives us the tongue. E agora ele nos dá a língua. We have an ear to hear. Nós temos ouvido para ouvir. And then we have the great joy of speaking and sharing
what we've heard. E agora nós temos a grande alegria de poder compartilhar aquilo que ouvimos. This message, essa mensagem, this sound, esse som, is too good, é muito boa, for us to keep it to ourselves. Para nós mantermos para nós mesmos. Do you know this sound? Você conhece esse som? Do you know the joyful sound? Você conhece of heaven? O som da alegria? Amen. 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 Amém. Não tem nada a ver com o que temos ou com o que fazemos, tem a ver com o que somos. A mesma vida que Jesus tem, a mesma, a mesmíssima, a mesma natureza, a mesma essência, a mesma vida, a vida incriada, o Zoe, a vida eterna, a mesma vida Deus colocou dentro de você. E você avança com absoluta certeza e segurança, porque você sabe quem você é. E quando você sabe quem você é, e quando você é, é maravilhoso. Como é bom!